onde tem cultura, a Vale está. Dos projetos que todo mundo já conhece, até aqueles projetos que todo mundo precisa conhecer. A cultura brasileira tem o nosso apoio. É valorizando essa cultura que crescemos e evoluímos juntos. Instituto Cultural Vale. Boa noite, senhoras e senhores, bem-vindas, bem-vindos, bravo público da Sala Cecília Meirelles, que enfrentou uma tempestade de proporções bíblicas aí fora para estar aqui conosco. Muito obrigado. Muito obrigado a vocês que nos assistem pela transmissão da TV Alerj no YouTube da Sala Cecília Meirelles e pelo canal 12 da NET. Esse é mais um concerto da temporada oficial 2022 da Sala, série Orquestras, hoje apresentando a Johann Sebastian Rio, uma orquestra de instrumentos de cordas, basicamente, que eu considero uma das grandes novidades da música, não só do Rio, mas também no Brasil, dos últimos anos. São jovens instrumentistas das nossas melhores orquestras que se juntaram para fazer, a princípio, só música barroca, mas que já estenderam muito a sua ação. Como vocês poderão ver hoje, o repertório é um repertório diverso em que eles se desempenham com igual maestria, com igual competência. Nós teremos o Stabat Mater de Pergolesi, uma cantata sacra, né? Estava a mãe aos pés da cruz com seu filho, já uma alusão à Semana Santa que nós teremos daqui a pouco, e nessa obra nós teremos como solistas a soprano Nívia Freitas e o contratenor Sávio Faché, duas excelentes vozes que vão estar aqui trabalhando com a Johann. A Johann Sebastian Rio, ela tem como diretor artístico e regente o maestro e violinista Felipe Prazeres. Na segunda parte, nós teremos cinco peças para a orquestra de cordas de Paul Hindemith, um compositor alemão que nasceu em 1897, morreu em 1963, e depois um divertimento de Mozart. A temporada da Sala Cecília Meirelles continua na semana que vem, na quarta-feira, às 18 horas, aqui no Espaço Guilmar Novaes. Nós damos abertura, abrimos a sala, a série Sala Jazz, com o Diogo Monzo Trio, que vai tocar músicas de Luiz Essa e outras composições do próprio Diogo. E na próxima sexta-feira e no próximo sábado, sexta-feira às 19 horas, sábado às 16 horas, nós teremos a Orquestra Petrobras Sinfônica, que será dirigida pelo maestro Cláudio Cruz, tendo como solista ao piano Lucas Tomazinho, com obras de Stravinsky, e de Camargo Ranieri e de Beethoven. Então, segue a nossa temporada intensa e nós temos sempre o prazer de contar com vocês aqui na plateia. Um bom concerto a todos e até uma próxima vez. Muito obrigado. Thank you.
flocked to this soul.